Zona de conflito. Controlem a área. Cuidado! Granada! Situação a sua formiga. Lançando fragmentação! Segurem ela. Granada! Choque! Jogando granada! Eu cuido da minha gente. Zona de conflito. Tô recarregando. Jogando pentes. Mandando bastão de choque. Jogando granada. Granada, corre! Caramba, jogando com os olhos. Alvo eliminado. Jogando granada! Clarão lançado! Granada! Aliado se aproximando. Confirmando nova zona de conflito. Se prepare. Tenaz ativado. Jogando granada! Jogando granada! Eles me acertaram! Carregando aqui! Deles aqui! Utilizando cobertura! Carregando! Combate batão de choque! Às 6 horas! Clarão chegando! Sniper deles! Tem inimigo na área!
Localizando nova zona de conflito. Se preparem. É isso aí, galera. Novo modo aí do temporário, viu? Quem quiser jogar, que compre. Porque é o que tá dizendo aqui, que se você quiser jogar mais, tem que comprar, velho. Mas foda, velho. Como se fosse pelo Nest do Warzone. Legal, cara. Gostei muito desse modo do Warzone. Gostei muito, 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 muito mesmo. Muito, muito, muito menos. Ó, tá aqui, ó. Comprar. Para jogo.
faz? 3, tô apertando 3, comprar jogo. 77 minutos, ok, mas... Como é que faz? É o Call of Duty Warzone... Tá apertando 5, não tá comprando nada não. Beleza, não tem dinheiro. Eu quero ver no mínimo como é que faz pra comprar. Cara, tá mandando apertar 3 e não... Ah, não quero ir agora, não quero ir agora. Qual é esse modo que eu tô jogando? Call of Duty. Isso que eu tava jogando agora é o... Cara, esse bicho é uma bagunça, velho. Esse modo que eu tava jogando agora, velho. Ah, tá aqui, ó. DRC Zona. Teste grátis. Ou esse... Shift Meet 24/7. Teste grátis. Beleza, o teste. Mas como é que você faz pra comprar, se você quiser? Eu queria comprar ele. O temporário, não tem. Aqui tá parecendo comprar, ó. Comprar o quê? Ah, é cofre de armas. É passe, né? É, então não sei como é. Não sei se dá pra comprar esse modo, não. Mas beleza, galera. Esse modo que eu tô gravando é esse aqui, ó. É o Shivmit 24/7. Fica em algum lugar aí, procura. Aí esse DRC também, Zona 1 24/7, bem legal. Mas eu gostei mais desse. Ele é mais frenético. Então quem quiser aí, é isso. Olá pessoal, aqui quem fala é Giovanni, criador, editor e administrador do canal Seno Otaku, um canal de reacts, análises de séries, filmes, animes, da temporada, impressões e muito mais. Espero que vocês tenham entendido, caso não tenham, não tem problema. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, recomendo outros jogos que vocês queiram que eu traga aqui no canal. Não se esqueça também de seguir a nossa série de Resident Evil 4 Remake e alguns outros jogos que estamos trazendo aqui, como Kena Bridget of the Spirit, God of War 2018. Então dá essa força aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Muitos conteúdos aqui no canal, muitas coisas sendo trazidas e valeu, até o próximo vídeo, tchau!